Fez esse barulho? Calma, calma, que pode ser uma coisa super simples e eu vou ensinar você a resolver. Pode ser só essa pecinha. Olha, o que a gente vai precisar? Uma chave Phillips, uma chave de fenda e um multímetro. Pode ser um simplesinho. Primeiro passo, tirar o equipamento da tomada, se ele já não estiver desconectado, tá? Segundo passo, tem essa caixinha. A gente vai tirar essa caixinha. Parafusos soltos. Essa aqui, como tem dois, ela tem dois pininhos aqui dentro, ó. O que tiver um só, tem um desse aqui só, tá? Às vezes é cinza, tá? Mas é a mesma coisa. Não solto aqui, a gente vai pegar a nossa chave de fenda e vocês vão ver que tem uma alça. A gente vai colocar aqui por trás, vai levantar e empurrar ela aqui, ó, que ela é uma travinha. Ó, aqui eu já consigo tirar. A gente vai buscar acesso ali agora naquelas duas pecinhas ali, ó, o relé de partida e o nosso protetor térmico. Galera, sempre vai tirando foto do que está desmontando para montar corretamente depois.